Meu telhado está infestado de pombos. Isso é perigoso para a saúde? Muito bem, então. Estou vendo aqui um monte de pomba aqui em cima do telhado. É muito perigoso para a saúde, extremamente perigoso para a saúde, tá? O pombo, as fezes do pombo, quando elas são ressecadas e viram uma poeira, elas podem ser transmitidas para o ser humano e podem causar uma doença chamada criptococose. A criptococose é uma micose pulmonar extremamente grave. E se o paciente desenvolver a forma aguda da criptococose, ele está correndo sério risco de vida, tá? Então, a nossa orientação é a seguinte: procure a orientação de um profissional de arquitetura, de um profissional de engenharia, para que ele possa fazer uma estrutura aonde você venha morar e que não acumule muitas aves em cima do seu telhado. Porque nesse caso, não estou nem orientando procurar um médico. Você vê que o profissional de arquitetura ou engenharia, ele vai ter as técnicas adequadas para evitar com que o pombo ele faça um ninho naquela região e, consequentemente, ele se multiplique ali. Tá bom? É muito perigoso se por acaso você desenvolver algum sintoma respiratório mais importante, uma febre importante, uma falta de ar, não hesite em procurar de forma emergencial um médico da urgência, da emergência, de algum hospital que tenha uma emergência para lhe tratar. Por quê? Porque a criptococose é algo grave, tá? E evolui de forma muito grave se você não iniciar um tratamento precoce. Então procure um médico. Se você por acaso mora num ambiente onde tem uma infestação de pombos bastante grande e você começar a ter sintomas respiratórios graves, como febrão, calafrios, falta de ar, dificuldade para respirar, tosse persistente, não hesite em procurar um médico da emergência para ver isso logo, tá bom? É a nossa orientação.